Thank you.
vocês, acabei de chegar das compras. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o que compramos, tá bom? E desde já, já peço para você se inscrever, deixar o seu like, deixar aquele comentário bacana, tá bom? E eu convido você também a compartilhar com a sua família, com seus amigos, se assim você desejar, tá bom? O nosso blogueirinho, ele tá gripadinho, meio enjoadinho. E caso você ouça algum gritinho, é do seu blogueirinho, tá bom? Beijo! Bom, vamos lá começar o vídeo. Aí eu comprei um feijão de praia, não sei como vocês chamam aí. Aí tem 3 kg de açúcar, um de sal e 4 de arroz, né? 2 cafés, mas um já foi aberto. 3 pacotinhos de macarrão. Ó, 1, 2, 3. Aí temos aqui 3 sardinhas. Gente, desculpa porque a mesa ela é pequena, tá bom? Aí temos 2 cereais. O outro tá aqui. Aí temos uma maionese também. A melhor que tem, na minha opinião. Aí nós temos aqui a cebola, tá? Bastante cebola. Depois eu vou colocar tudo num recipiente pra vocês verem a quantidade de verdura que eu comprei. Daqui é tomate. Eu compro meio verde pra ele não ir se perdendo. Alho. Amo alho. Esse aqui é maçã. Maçã tem bastante também. Aí aqui temos cenoura. A cenoura não tava muito bonita, por isso eu trouxe só um pouco. Só pra não perder a viagem. Temos aqui também o nosso senhor repolho. Aí temos aqui calabresa. 4 calabresa. Esse aqui é pepino. Aí daqui nós temos, aqui no Amazonas nós chamamos banana pacovã. Aqui, ó, banana pacovã. Aí fora você chama banana da terra. Algumas pessoas também aqui chamam banana da terra, mas eu chamo banana pacovã. Aqui nós também temos banana para fazer vitaminada por blogueirinho, bastante banana. Aí aqui nós temos bacon, né? Comprei um baconzinho. Esse aqui é mocotó. Vou colocar no feijão, né? R$13,20 de mocotó. Aí essa aqui já é a cebola branca. Mais cebola. Muita cebola. Aí aqui, isso aqui é queijo, né? Queijo mussarela já foi aberto porque meus sobrinhos estão aqui, né, já merendaram. Daqui também é presunto. Compro mais queijo, como vocês estão vendo, né? Esse aqui é o famoso maxixe, né? E aqui nós temos 4 pacotes de leite. 1, 2, 3, 4. 5 pacotes, eu disse 4, mas é 5. A pessoa é esquecida. Aí aqui nós temos esse achocolatado, né? É uma bebida láctea, na verdade, né? Pronto pra beber. Isso é tudo pro Samuelzinho, ver se ele se aquieta. Aí aqui temos brócolis. R$6 assim. Esse molhozinho de brócolis. Esse aqui é quiabo. Gente, vocês estão vendo, né? Me dá um branco. Esse aqui é um pé de moleque. Não sei como vocês chamam na cidade de vocês. É um pé de moleque. Como eu falei, a mesa é pequena, né? Muitas coisas vieram pra cá. Eu tô mostrando aqui pra vocês. Aí aqui é o produto de limpeza, né? De higiene. Vocês lembram quando eu falei pra vocês que por mais que eu não esteja precisando de algumas coisinhas pro Samuel, mas eu compro? Tá aqui, eu comprei mais talco, comprei mais shampoo, ó, isso aqui tava aberto, mais shampoo, talco, Barla, outro talco Barla, nada que é sabonete, né? Sabonete baratinho pra quebrar o galho.
Esses daqui são desinfetantes, né? 2 litros, é água sanitária. Aí comprei também essas escovinhas aqui. É pra idade dele, né? Diz que é macia. Aí comprei essas 4 escovas. Lenço umedecido que eu coloco na bolsinha dele. Ele, com 2 anos, ele não usa como ele usava quando era recém-nascido, né? Mas uma urgência eu levo na bolsinha dele, né? Qualquer urgência já tem o lencinho dele. Aí temos 4 sabões em pó. Eu compro dessa marca, né? Eu compro dessa marca. Aí nós temos também isso aqui, que você sabe o que é. Temos também esse anti-caspa, né? Ele vem 2, foi R$ 26, se não me engano. Vem 2. Aí tem outro shampoozinho do Samuel. Aí ele vem shampoo e condicionador, é um de 500 e outro de 250 ml, né? Então, já dá pra abrir uma perfumaria. Ah, esse aqui é creme dental, outro creme dental. E por último, essa barra de sabão. Eu chamo sabão em barra, alguns chamam sabão em pedra, né? Mostrar pra vocês o quanto de verdura eu comprei. Vou colocar num recipiente, aí vocês vão dar uma olhadinha o quanto de verdura eu comprei, tá bom, gente? Eu gosto de verdura, não é brincadeira não, tá? Vou mostrar. Ó, aqui é 2 tipos de cebola, né? 2 tipos de cebola. Alho, cenoura e repolho. Tomate, limão. Aí temos aqui o quiabo, o brócolis, o maxixe e o pepino, né? Ó, o quanto faltou pra encher 2 dedos. Ai, meu Deus. É verdade, gente. Isso aqui é uma bacia. Uma bacia grande. Ó o tamanho da bacia. Ela é grande, essa bacia. Aí... essas verduras que eu comprei. Aí também comprei maçã, que eu vou mostrar aqui. E também comprei maracujá. Ó, a maçã. Isso aqui é maracujá. Olha o tamanho do bicho. Cabe nem na minha mão. Eles são enormes. Cabe nem na minha mão, ó. Essa aqui é a banana da terra que eu falei pra vocês, né? Que é a banana Pacovan. Banana Pacovan. Aí daqui as maçãs que eu mandei pra vocês. Que eu falei pra vocês. Aí daqui são as carnes. Isso aqui é fígado que eu comprei em peça. Porque ele fica mais fácil de limpar. Deixa eu tirar ele daqui. Ó. R$ 16,12. Essa aqui é a carne com peito. E o subuco. R$ 48,17. Essa ela tá bonitinha. Ó, tá bonitinha. Aí, isso aqui são os 2 frangos. Isso aqui é carne. E isso aqui é a calabresa. O congelador é pequeno. Comprei também pão de queijo. R$ 15,59. Aí comprei também pão francês, R$ 5, veio até bastante. Aí comprei esse pão caseiro, R$ 5,34. Comprei esse baguete aqui, R$ 3,70. E comprei esse pão aqui, ele é um pão caseiro. Penso numa pessoa que é apaixonada por pão caseiro, R$ 9,02. Também temos esse leitinho aqui, que é pão de rosca doce, né? R$ 5,29. E vamos encerrar o vídeo, só dando uma repassada aqui pra vocês. Eu já peço que você deixe o seu like, deixe o seu comentário, se inscreva pra nos ajudar. Se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, seu comentário, isso nos ajuda bastante, bastante, bastante.
blogueirinho daqui a pouco ele vai querer me cobrar, né? Por aparecer nos vídeos, né? A gente tem que ter dinheiro pra pagar, gente. Bora ver as verduras agora. As verduras aqui. Aqui nós temos a verdura e as frutas. Laranja, outras besteirinhas que eu ainda tenho na geladeira. Ó, aqui ainda sobrou açúcar, feijão, sal. Isso aqui é trigo, que eu abri só pra fritar o peixe. Aveia, essa daqui é milharina. Flocos, né? Flocão que chama. Bolacha, ainda tem um pacote de leite. Aqui eu ainda tenho 4 litros de óleo, ó. Por isso que eu não comprei óleo. Aí isso aqui eu ainda tenho. Esse quick aqui, aveia. Ainda tem um mingauzinho do Samuelzinho que eu não abri. Aqui embaixo eu ainda tenho um creme de leite e duas maisena. Duas maisena. E tenho também dois leite condensado. Aí tem esse biotônico aí pro Samuelzinho. Aí agora eu vou dar uma organizada. Bom, meus amores, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Pra você que gostou, deixe seu like, seu comentário, se inscreva no nosso canal. E aí, você gostou do novo cor do meu cabelo? Gostou? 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 Ó, como ficou. Eu gostei e não gostei. Mas fazer o que? É o que temos pra hoje. Bom, meus amores, vamos encerrar o vídeo. E pra você que não está neste canal ainda inscrito, taca o dedo na inscrição, taca o dedo no like, no comentário, comente coisas boas. E você também pode me dar ideias de vídeo, tá bom? Ideias de vídeo, para que eu possa ter mais ideias, tá bom? E te agradeço por assistir esse vídeo, muito obrigada por tudo e tchau!